entrada da área, arrumou, apontou, ela vai a bola, agarrou o goleiro, largou, Edmundo emendou, guardou. Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco! É gol do Vasco! Traga.
entrada da área. Arrumou, apontou, lá vai a bomba, agarrou o goleiro, largou, Edmundo emendou, guardou. Vasco! É gol do